Vamos ser felizes? Toda escolha, toda decisão ou qualquer fato que você tenha como soluções para os seus problemas tem um preço a pagar. Sempre. Então, o seu sonho tem um preço, a sua decisão tem um preço, as soluções para os seus problemas também têm um preço. A grande questão, e que eu tenho percebido, é que a maioria das pessoas querem as soluções, querem realizar os sonhos, mas não querem pagar o preço por essas soluções ou o preço por esses sonhos. Então, existe uma necessidade que as pessoas tenham consciência de que qualquer decisão, qualquer escolha, qualquer sonho que você tenha, ele naturalmente tem os seus benefícios, tem os seus pontos favoráveis, mas também existem nas escolhas, nos sonhos, nas soluções, um preço para se pagar. E a grande questão é se você, primeiro, tem consciência do preço das escolhas que você faz, dos seus sonhos, do preço das soluções para os seus problemas. E a segunda questão é se você está disposto a pagar esse preço. Então, parece uma coisa muito óbvia, mas vou repetir. O que eu venho percebendo é que as pessoas querem, por exemplo, soluções para os problemas, para as dificuldades que vivenciam no dia a dia, mas não querem pagar o preço por essas soluções. E eu não digo só preço na questão financeira, monetária, né? Porque, naturalmente, por exemplo, se eu tenho uma questão emocional, psicológica, por exemplo, que eu quero trabalhar e que eu tenho consciência que eu preciso fazer terapia, naturalmente que eu preciso de pagar um preço financeiro para se fazer essa terapia, preciso pagar um preço de tempo, porque eu preciso despender um tempo da minha vida para fazer as sessões de terapia, mas é um preço. Agora, a grande questão, eu acho que a questão financeira é o mais barato de toda essa história. O detalhe são os preços que nós precisamos pagar, por exemplo, emocionais, né? Quantas coisas, por exemplo, em cima de uma escolha ou de uma solução de um determinado problema, eu sei que a solução é X, mas eu tenho um preço emocional para pagar por essa solução X, e que provavelmente ela pode ser muito alta, né? Esse pagamento emocional. De novo, a questão é se eu estou disposto a pagar esse preço, né? E a maioria normalmente não está disposta a pagar esse preço. Então, normalmente é muito mais cômodo, por exemplo, eu continuar sofrendo numa situação, por exemplo, de um relacionamento afetivo ou numa outra coisa qualquer que me faça sofrer, mas eu prefiro ficar sofrendo nesse relacionamento ou sofrendo nessa outra situação X do que abrir mão, desapegar e partir para o novo, sair para uma coisa que é desconhecida. Então, o desconhecido é muito desconfortável, o novo me gera muito medo e eu não estou disposto a pagar esse preço. E eu prefiro então continuar sofrendo nessa relação que me faz muito mal ou nessa situação que me entristece, que me prejudica muito. Ou seja, querendo ou não, é uma zona de conforto. Eu prefiro ficar nessa zona de conforto que me faz sofrer, que me entristece, mas eu não quero me arriscar para o novo porque eu não quero pagar esse preço pelo desconhecido, não quero pagar esse preço para me aventurar, entre aspas, numa coisa que pode ser extremamente libertador. Então, fica parecendo uma coisa até incoerente, mas não é, né? Eu repito, a maioria das pessoas não estão dispostas a pagar esse preço. Eu quero dar um exemplo assim muito simples para ver se a gente deixa isso um pouquinho mais claro. Um atleta profissional que decide ser um atleta profissional. É uma decisão dele, ele está usando o poder pessoal e tomando essa decisão de ser um atleta profissional.
com o sonho de ser medalhista daqui a 4 anos, por exemplo. Então, a gente volta a falar do sonho de ser medalhista, de uma escolha que ele fez usando o poder pessoal de ser um atleta profissional, e ele sabe que para realizar esse sonho e para possivelmente realizar esse sonho daqui a 4 anos de ser medalhista e concretizar essa decisão de ser um atleta profissional, ele precisa de tomar algumas atitudes que eu chamo de soluções para que ele possa talvez ser medalhista e para que ele possa ser um atleta profissional. Então, por exemplo, uma das soluções que ele tem para tudo isso é ter uma vida extremamente regrada, tá certo? Extremamente disciplinada, durante várias horas por dia de treino, de alimentação, de uma série de coisas, para chegar nesse sonho, talvez, nesse sonho de ser medalhista, para ser um atleta profissional. É o preço que ele paga, né? Emocional, é um preço que ele paga físico, é um preço que ele paga psicológico, ou seja, e talvez até financeiro, né? Porque muitas vezes, talvez esse sonho de ser um atleta profissional, ou a decisão de ser um atleta profissional, pode não dar o retorno financeiro que ele tanto almeja, né? Alguns poucos conseguem isso, viver disso, mas a grande maioria não. Então, o que eu quero mostrar é, para qualquer... Porque esse atleta, por exemplo, profissional, ele não pode beber álcool e cerveja e vinho toda hora e todo final de semana, não pode ficar comendo churrasco e picanha gorda toda hora, todo final de semana. Ou seja, ele tem um preço muito alto para se pagar em prol desse sonho, dessa decisão, e a solução que ele tem para concretizar esse sonho é esse preço que ele paga. Então, repetindo, eu preciso que você reflita, porque naturalmente em qualquer decisão você tem os seus ganhos, você tem a questão de benefício que você vai adquirir de tudo isso, e o que eu sempre digo é que essas coisas a gente consegue administrar de qualquer forma. A grande questão exatamente são as coisas que eu perco, né? E essas questões que eu perco em cima das decisões que eu tomo, esses são os preços que eu pago, ou o preço que eu pago em cima dessa decisão. Então, se eu decido ir para o caminho da esquerda, alguma coisa do caminho da direita eu tenho que abrir mão, eu tenho que deixar ir, porque na vida não tem ganha-ganha. Isso que eu tenho que abrir mão do caminho da direita é o que eu perco. E eu olho para isso de uma outra forma. É o preço que eu pago para ir para o caminho da esquerda. Então, que você esteja muito consciente, naturalmente, dos benefícios que você tem em cima das soluções que você visualiza para os problemas da sua vida. Essas coisas positivas, benéficas, que você vai usufruir das soluções dos seus problemas, você administra de qualquer jeito. Agora, a grande questão é, de novo, o preço que você precisa pagar em cima dessa solução que você vê para os seus problemas. E você precisa de estar consciente do preço dessa que você vai pagar e se você está disposto a pagar esse preço. Porque se você não tiver consciência disso, eu sinto que você pode criar um grande problema na sua vida, né? Então, que você saiba do preço a pagar em cima das soluções que você vê para os seus problemas, para viver de uma forma mais consciente e mais feliz. Gratidão.